Gente, eu tenho um comunicado muito sério para se fazer. Hoje, após 6 meses de vacinado, eu fiz a minha titulação de anticorpos e deu negativa. Eu tomei a Coronavac e eu não adquiri anticorpos. Aqui está o resultado. 10% de resultado, enquanto deveria ter dado acima de 20% ou 50%. Eu não tenho anticorpos contra o coronavírus, mesmo após vacinado, e aqui está a prova. Então eu estou exigindo uma nova vacinação por direito. Eu estou no grupo de frente atendendo coronavírus. Fui vacinado com a Coronavac e medi os anticorpos, não atingiu o meu anticorpo. Eu não tenho anticorpo com a vacina Coronavac. Isso é um absurdo, um exame caríssimo. Eu sabia que tinha algo de errado. Muito obrigado. Cuidado!